vamos falar sobre dicas e instalação do kit porteiro eletrônico F8S da HDL. Estes são os itens necessários para a instalação. O kit é composto por uma unidade interna, uma unidade externa, buchas e parafusos para fixação. Para começar, retire o parafuso da parte inferior da unidade externa. E separe a base de fixação. Retire o parafuso frontal da unidade interna. Você pode fixar a base da unidade externa numa caixa 4x2. A base externa de fixação possui uma vedação contra a entrada de água, porém, verifique se não há frestas entre a base e a parede. Remova o borne vermelho para a conexão da rede elétrica, que deve estar desligada. Conecte os fios de comunicação nos bornes 1 e 4. Conecte o borne vermelho. Antes de encaixar a base, quebre o lacre de proteção do parafuso. Para finalizar, coloque o parafuso e o lacre de proteção. Encaixe o monofone nos parafusos já fixados na caixa 4x2. E ajuste no parafuso de baixo. Conecte os fios nos bornes 1 e no borne 4. Encaixe a tampa frontal do AZS. E prenda com o parafuso. Para finalizar, conecte o monofone.